muita gente dizendo quanto amava Carrie Fisher, muitas celebridades marcando essa perda, né? Mas a reação mais emocionante foi a do Chewbacca, aquele personagem do Star Wars. O Chewbacca disse: Estou acreditando. muito triste. E como é que eu eu fiquei continuo? prestando atenção E como é que eu achei. continuo agora depois disso? Achei que ele ia falar Vamos alguma chorar, né? coisa. O Portugal consegue surpreender todos os sentidos.